Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Vem neste lugar. Mas peço que a tua presença aumente. E se eu passar pelo fogo, não temerei. Na tua nuvem de glória eu entrarei. Longe do santo dos santos, não sei mais viver. Passar pelo fogo, eu
Santo. Aleluia. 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 Precisamos definitivamente nos colocar no lugar de adoração e exaltar esse Deus que é santo, santo, santo. Precisamos definitivamente reconhecer a majestade do nosso Deus e declarar: santo, santo, santo. Se existe alguém que pode nos ensinar isso, é João Batista. Aquele que foi decapitado por pregar arrependimento. Aquele que foi decapitado por exaltar o único que é digno de toda honra, toda glória, todo louvor. Consagrado desde o ventre da sua mãe, João Batista tinha sobre si o espírito da obediência. João Batista se levantou para liberar uma palavra de ordem: arrependam-se. E os seus atos manifestavam o batismo de arrependimento. Olha como a palavra o apresenta. No Evangelho de Jesus, segundo João, capítulo 1, a partir dos versos 19, diz: este foi o testemunho de João, quando os judeus lhe enviaram a Jerusalém sacerdotes e levitas para perguntar: quem é você? Ele confessou e não negou. Confessou, dizendo: eu não sou o Cristo. Quem é você então? Você é Elias? Ele disse: não sou. Então perguntaram: você é o profeta? Ele respondeu: não, não sou. Disseram-lhe então: diga quem você é para podermos dar uma resposta àqueles que nos enviaram. O que é que você diz de si mesmo? Ele respondeu: eu sou a voz que clama no deserto: endireitem o caminho do Senhor, como disse o profeta Isaías. Ora, os que haviam sido enviados eram os grupos de fariseus e perguntaram a João: então por que você batiza se não é o Cristo, nem Elias, nem o profeta? João respondeu: eu batizo com água, mas no meio de vocês está alguém que vocês não conhecem. Ele vem depois de mim, mas não sou digno de desamarrar as correias das suas sandálias. Lá no verso 19, a palavra vem nos ensinando, dizendo: no dia seguinte, vendo que Jesus vinha em direção, João disse: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Este é aquele a respeito de quem eu falava quando disse: depois de mim vem um homem que é mais importante do que eu, porque já existia antes de mim. Eu mesmo não o conhecia, mas vim batizando com água, a fim de que ele fosse manifestado a Israel. E João testemunhou, dizendo: vi o Espírito descer do céu como pomba e pousar sobre ele. Eu não o conhecia. Aquele, porém, que me enviou a batizar com água, me disse: aquele sobre quem você vir descer e pousar o Espírito, esse é o que batiza com o Espírito Santo. Pois eu mesmo vi e dou testemunho de que ele é o Filho de Deus. João Batista foi assassinado por apresentar e pregar quem é o Cristo. João Batista não recebeu a glória do assunto a qual ele pregava. A glória era toda de Cristo. E ele pregava o batismo do arrependimento para que todos se reconhecessem pecador, porque o Cristo veio para salvar os pecadores. Ele não queria glória para si.
Ele se declarava: eu não sou digno de atar as sandálias daquele que é o Cordeiro de Deus, a qual pousa o Espírito e que batiza no Espírito e no fogo. A pregação de João Batista precisa causar em nós impacto, desconforto de fé e conversão. Arrependei-vos enquanto é tempo, porque o dia vai chegar, e este dia não tardará, em que o Senhor voltará e colherá como recompensa os nossos atos. Neste dia não vamos ter mais a oportunidade de pedir ao Senhor mais uma chance. Ele vai querer receber o retorno de tudo que Ele tem derramado sobre nós. Arrependei-vos. Assuma, como João Batista assumiu, a missão de pregar o evangelho do arrependimento sobre Cristo. Assuma a sua missão, a falar de Deus, a viver de Deus, definitivamente, enquanto há tempo. Achegai-vos a Deus, e Ele vos chegará a vós outros, como diz a palavra. Se coloque no lugar de adoração. Não se contenha com pouco, não se contenha com migalhas. O Espírito Santo, preste atenção nisso. O Espírito Santo, ele se manifesta no ambiente, mas ele não para no ambiente. Nós somos o alvo do Espírito Santo. O Espírito Santo, quando vem, ele transforma o ambiente para que seja propício o alcance do seu coração. Porque ele não veio para lugares somente, ele não veio para momentos somente, ele veio para você e para mim. O Espírito Santo não é um Deus que muda a atmosfera do ambiente somente, mas é um Deus que batiza no fogo para causar conversão, transformação. Se coloque em adoração e receba do Senhor esse espírito de conversão. Receba do Senhor esse espírito que te batiza, que te justifica, que te santifica. Seja convidado nesse momento a adorar ao Senhor, ao Cordeiro de Deus, que tira todo o pecado do mundo e que nos liberta da nossa condenação. Santo, Santo. Como você nunca cantou pra Ele. Oh, oh, oh. Diga santo com todo o seu coração. Santo, santo a Ele. Santo, santo. Some
receba toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Que se levante crianças, jovens, adultos e velhos, para se juntarem como um só corpo e exaltar esse Deus que é digno. Que Ele receba da sua noiva a verdadeira adoração. Só Ele. Só Ele. Só Ele. Não há outro Deus. Não há outro Deus. Nós declaramos, Senhor, não há outro Deus. Nós te pedimos perdão, Senhor, nesta hora. Por muitas vezes adoramos outros deuses. Nós te pedimos perdão, Senhor, porque não te colocamos na nossa vida como Deus. E nós, como igreja, falhamos em não honrar o santo altar, aquele que se doou por nós. Nós te adoramos, Senhor. Perdão pelas vezes em que não te devemos, não te tivemos como Deus. Mas nesta hora, nós nos unimos aos anjos e aos santos e declaramos: Santo, Santo, Santo. Que todos te adorem, até que tu venhas, Senhor. Se nós oramos pelo poder do teu nome, Jesus.